Antônia, tem que dar uma olhada pra gente esquentar bem com a sua pastel. A letra tá com seu visão. Ah, não, gente. But you said to get more of a fire. Supposed to get any question? You ask him low, Andrew, no? Sure, no worry about me. No, thank you. Você me give him here? No, and você vai me give him you after time you finish me give him no here, vai me cook him. E não está aqui, mano, ali mesmo, não vinha sair mesmo. Mano, a mim me con me se ele tá sabendo, eu me estar bem, bem na casa. Você vai ficar na minha mãe, me explain ele algo mesmo. E mano, prendo me falar para na hora do chapéu, me não sabe desse mano. Esse mano, please, isso é me que para mim, eu sou ele para mim. Está mano. Pois, me não há vila wife lhe, me não sabia que nada tinha de Louis, me não há professional nada, every work is like you man, está passando every work não, me não fez a mim. Andrew, me está a tocar com a minha semana, está a tirar os nomes de lá não? Não, pois, me está a não poder. Andrew, me está a ter um problema de unis, last one you work today, qual que é o meu desafio after you hour? Não, pois, please, me need more. Get out! Oh, oh, oi. Morning, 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 sana. No, when they come to tell them story in the morning, how you been act last week? And you been suck them out you here. Yeah, you say you out here. Me and customer like, complain with the mark, low, low man. Me hate to say it one time. Yeah, you really want to expose where you say I come back low, walk back. What's your right? Straight? Pay woman, please, to walk here? No, you know why I live there, man. Me want to him finish low this. Next, I'll scale low and run here, so low. Okay. Straight? Straight.